disse é uma questão de novos seguidores. Onde é que eu boto o título, hein, Nice? Onde é que eu boto o título? Tu viu onde é que eu boto o título? Não, não, não. Boa noite, gente. Boa noite, sejam bem-vindos. Boa noite, gente. Eclésia. Clarice, Jaqueline, boa noite, Denifer, Bruna, boa noite, gente, tudo bom? Vocês estão me ouvindo direitinho? Estão me ouvindo? Dá um okzinho aí para ver se estão me ouvindo. Pro Denise, boa noite. Estão me ouvindo? Joia! Boa noite, Núbia, Clarice, Conceição, Rebeca. Pronto, vamos começar nossa live, né? Apresentando para vocês o Lefor. Pronto, boa noite para o Denise, a todos que estão nos acompanhando. É Glaucia ali, é? Núbia, muito obrigado, meu povo, por estar aí. Boa noite, quem está chegando agora? Ana. Dinha. Tia Dinha. Rebeca. Cadê Tia Dinha? Ana Isso. Paula. Oi, galera. Vamos dar mais um tempinho aqui, um minutinho, para a gente ver se entra mais pessoas. Olá, Ivaneuza. Oi, Pro! Priscila, boa noite! Oi, Gil! Era uma vez um reizinho mandão, é isso mesmo, Pro Denise. Então, nós vamos começar, né, nossa live, agradecendo já a todos vocês por estarem aqui, né, já participando conosco, assistindo. E a gente vai... eu vou me apresentar, eu sou Fabiana Fernandes. Eu sou da cidade de Miguel Calmon e nós estamos aqui com a Hora do Conto, que é um projeto, né, desenvolvido pelo grupo de pesquisa Lefor, de Jacobina, da UNEB. E desde já também queremos agradecer a Pro Denise Souza, né, ela é mediadora do curso de contação de história, né, da cidade de Jacobina, e que tivemos o prazer de participar do curso de contação de história. E olha onde nós estamos mais uma vez, né? A convite de Denise. Então, vou começar aqui a falar para vocês. O tema da nossa live. Hoje nós vamos trabalhar com o livro de Ruth Rocha, aquela grande autora de contos infantis, contos literários, né? Que a gente conhece muito bem. Muitas professoras aí
Tianice vai dar uma olhadinha aí. Tianice. Isso, Wellington, boa noite. Seja bem-vindo, Miriam. Que é o livro O Reizinho Mandão, de Ruth Rocha, né? O Reizinho Mandão. É, Ruth Rocha, gente, quando ela escreveu esse livro, foi uma época da ditadura, né? Uma época da censura, onde quem tinha voz nessa época eram os governantes. As pessoas não podiam ter liberdade de expressão, elas não podiam falar o que elas pensavam, dançar, nem pensar, né? Então, as pessoas viviam em conflito porque elas não tinham o direito de falar o que sentiam, de falar o que pensavam, né? Eram bloqueados. E o Reizinho Mandão traz justamente a censura dessa época. Nós vamos começar com a história. Espero que vocês gostem, vocês curtem, vocês comentem, tá certo? E a gente vai seguir com a nossa live com Tianice. Isso, bem-vinda aí, Mari Castro, linda, Wellington, Emily, a família Castro aí presente, seja bem-vindo. Então vamos lá, eu sou Pronice, né, trabalho na Educação Infantil, Colégio Pitágoras, há quase 2 décadas. Amo o que eu faço, trabalhar na Educação Infantil é a minha paixão. Então, assim, houve, por mediadora Gabi, né? A gente conseguiu, Gabi Riquião, beijo, Gabi, pra você. Através dela que a gente conseguiu fazer o curso em Jacobina, contação de história, né? Com a mediadora professora Denise Dias. E nós estamos aqui para mais uma contação, né? Do o conto Reizinho Mandão, né? Então vamos lá? Acho que a gente já pode começar assim a nossa história. Podemos? Vamos lá! Então vamos! Nossa, pergunta. Ah, sim. Então, um pouquinho pra gente refletir, pra gente pensar. Diante do título, O Reizinho Mandão, qual é a intenção social, né, da autora Ruth Rocha? Qual será, né, para a gente pensar um pouquinho, que a gente vai conversar sobre essa visão por Ruth Rocha. Então, o que será que vai acontecer nessa história? Será que ser mandão traz consequências? Vamos ver na história O Reizinho Mandão. Vamos lá, Tianice. Começando. Quando Deus engana a gente, passarinho não voar, a viola não tocar, quando atrás for na frente, no dia que o mar secar, quando prego for martelo, quando cobra usar chinelo, cantador vai se calar. Há muito tempo, mas há muito tempo mesmo, né? História contada pelo meu avô, né? Que um reino enorme havia nesse reino, um rei muito bom. Muito bom não. Maravilhoso. Eu disse maravilhoso? Não. Extraordinário. Eu disse extraordinário? Super incrivelmente bom. E ele era muito bom, principalmente para o seu filho, que gostava sempre de pedir, de obedecer ao seu filhinho. Obedecia, fazia tudo o que o seu filhinho mandava. Papai, faz uma... Eu posso botar lá no meu quarto uma cachoeira de chocolate, aquele chocolate gostosinho, geladinho. Deixa.
pode colocar uma cachoeira de chocolate no seu quarto. É assim que você quer? É. Pois muito bem. Acontece que um certo dia aconteceu algo muito triste naquele reino. Muito triste mesmo. Sabe o que foi que aconteceu? O rei faleceu. Aí, o que aconteceu? Aquele reizinho, cheio de gosto, cheio de não me toquem, assumiu o trono no lugar de seu pai. Ele se tornou um reizinho chato, um reizinho tirano, onde só ele tinha voz, onde só ele queria falar. E começou do nada criar leis, agora leis sem pé nem cabeça. Os conselheiros do reino chegavam para ele e diziam: "Se meu rei, o senhor precisa entender que as leis foram feitas para que o seu reino fosse bem, fosse bom, as pessoas gostem do seu reinado." Cala a boca! Quem manda aqui nesse reino sou eu! O reizinho não queria ouvir. Ele mandava. E olha só o que aconteceu. Ele tinha um papagaio. E esse papagaio começou a repetir tudo que ele falava. Cala a boca! Cala a boca! Cala a boca! Aí, o reizinho, do nada, ele se sentiu no direito de criar leis. Mas vejam só o tipo de leis que esse reizinho criou. Fica terminantemente proibido cortar a unha do dedão do pé direito em noite de lua cheia. Mas o que é que esse reizinho tem a ver com o dedão do pé dos súditos dele? Ah, e não parou por aí não. Veja só, outra lei descabível. Você vai ver. É proibido dormir de gorro na primeira quarta-feira do mês. Ele queria mandar até a forma que as pessoas iam dormir. Só que as pessoas foram ficando cada vez sem voz, cada vez calado, porque lá naquele reino ninguém podia falar. E os conselheiros do reino? Ah, até os conselheiros calaram a boquinha. Mas eles calavam a boca não é porque eles queriam. É porque só quem tinha o direito de falar era o rei. O reizinho que se tornou um déspota, ele se tornou um tirano, um mandão. Ele se tornou um reizinho autoritário para o seu reino. E ninguém gosta de ninguém autoritário. E as pessoas foram ficando caladas, as pessoas foram botando uma vozinha, ó. E elas desaprenderam a falar. Elas não sabiam mais falar. E o reizinho percebeu isso. E ele achou o máximo. Porque agora ele tinha todo o reino só para ele falar. As pessoas cada vez mais caladinhas. As pessoas cada vez mais dentro de sua casa. E o reizinho apaixonado. Ele amou. E ele começou: "Opa! Opa! Eu vou falar porque eu mando neste reino." Só que ele percebeu que tudo que acontece demais não dá certo. Ele foi se sentindo cada vez mais sozinho, cada vez mais sozinho. E ele começou a chegar perto das pessoas. E as pessoas caladas estavam, caladas ficavam. Chegavam mais perto, cada vez mais perto. E nada, as pessoas não falavam. E ele começou a se agoniar, ele foi percebendo que algo estava errado. Até ele ficou calado. Mas o papagaio dele
Não calou. O papagaio começou a gritar: cala a boca! Cala a boca! Cala a boca! Só que o reizinho começou a encostar: oi! Olá! E ninguém, nada. Até que ele lembrou de um outro reino, que lá as pessoas eram alegres, sorridentes, cantavam, dançavam. E ele disse assim: eu preciso de ajuda. Eu preciso consertar o que eu fiz de errado. Ele só tinha um amigo, o papagaio, que até o papagaio parou de falar. Ele pegou o seu papagaio, botou o seu papagaio nas costas e seguiu para o reino vizinho, atrás de um grande sábio, porque ele dizia: este sábio vai me ajudar a reverter a situação. Ele pegou seu papagaio e começou a tagarelar. Foi tagarelando, e o papagaio, até o papagaio se cansou. O papagaio não queria mais ouvir a voz dele e começou: cala a boca, cala a boca, cala a boca. E lá se foi o príncipe, o reizinho, para o reino vizinho. Demorou um pouquinho, porque quando era muito longe. Quando ele chegou lá, Ave Maria, ele viu alegria, ele viu música, ele viu todo mundo brincando de roda, as crianças brincando de roda, e ele ficou, ó, calmo. Ele ficou calmo. E ele começou a se enturmar. As crianças, as pessoas, os idosos começaram a se questionar: o que é que esse rei está fazendo aqui? Quem é este rei? Ele começou a conversar com as pessoas, até que ele perguntou: vocês sabem onde tem um grande sábio? Aí, uma das pessoas, né, do reino vizinho, indicou o caminho. E lá se foi o reizinho atrás desse grande sábio. E andou, e nada. Até que ele conseguiu encontrar a casa do sábio. Chegando lá, ele bateu na porta. Calmo. Aquele reizinho mandão. Ih, ficou lá no reino dele. Aqui, ele era calminho. Primeiro, ele estava no reino do outro. Não era o reino dele, né? Ele bateu na porta e recebeu o grande sábio. E ele ficou tremendo de medo. Porque ele ficou com medo de receber um pito do sábio. Preste atenção. Diga aí. Você é o sábio? Sim. Ah, sim, eu preciso de ajuda. Me diga aí o que foi que aconteceu no seu reino. Ah, eu não sei o que aconteceu. De repente, todo mundo desaprendeu a falar. Eu não sei, eu não fiz nada. Eu só comecei a criar leis. Leis? Pra mim, era tão bom criar leis. Não sei o que aconteceu. Você sabe me dizer? Me disseram que você é sábio. Você sabe de tudo. Vamos lá. Então quer dizer que as pessoas pararam de conversar no seu reino? E você sabe me dizer o porquê? Não sei o que aconteceu. Não sabe? Não. Escute aqui, mocinha. Você tá pensando que ser rei é assim? Criar lei? Colocar as pessoas pra obedecer às suas leis? É. Não, não é assim não. Para ser um rei, precisa ter muita sabedoria. Precisa ser sério, ter juízo. Mas porque, eu sou sério. Porque é uma sociedade, é um lugar, é um reino que você está lá sob seu comando. Você precisa ser muito inteligente. Pois muito bem. Eu sou! Pois muito bem. Vou dizer agora o que é que você tem que fazer. Diga, por favor. Você vai voltar no seu reino, bater na porta de todos os moradores daquele local. Como é que eu vou fazer isso? Mas vai bater de porta em porta, em todas as casas, atrás de uma criança. Quando você encontrar numa casa uma criança, ela vai lhe dizer
o que você precisa ouvir. Escute bem. Esta criança, ela vai te dizer o que você precisa ouvir. Mas o que é que eu preciso ouvir? Você saberá o momento certo. Tá bom. Ah. E lá se foi o reizinho todo desanimado, voltando para o seu reino, com o seu papagaio nas costas. Ele foi indignado, porque como é que ele ia encontrar esta menina? Quem seria esta menina? O que essa menina teria para dizer a ele? Como este encanto ia se desfazer? Como tudo o que ele fez ia se desconstruir? Lá se foi o reizinho para o seu reino, pé ante pé, reclamando de tudo. Mas chegou, ó, caladinho, porque ele sabia que algo estava errado. Ele tinha feito alguma coisa de errado. E esse encanto precisava ser quebrado. Ele foi. Chegou no seu reino, junto com o seu papagaio. Bateu em porta, as pessoas, nada. Ele chegava. Quando as pessoas viram que era o reizinho, fechavam a porta. Aquelas pessoas que abriam, ele ia todo calminho e perguntava: olá, aqui mora alguma menina nesta casa? As pessoas não sabiam falar, as pessoas não falavam, as pessoas fechavam a porta. E ele ia, reclamando, mas ele ia bater na outra porta. Toc, toc. Olá, senhorita, aqui mora alguma menina que ainda saiba falar? Silêncio total. Mas ele continuou, até que ele chegou em uma casa onde as pessoas começaram a fechar as janelas e ele percebeu que tinha algo de errado. Aí ele foi lá, ele insistiu, até que saiu uma velhinha na porta. E ele, calmo: olá, minha senhora, aqui nesta casa mora alguma menina que ainda sabe falar? Como a velhinha não sabia falar, ela fazia assim, ó. Só que ela não soube disfarçar. Ela fazia assim, mandando ele embora, só que ela olhava para os lados, preocupada da menina aparecer. E o reizinho logo foi: saio, eu tenho certeza que aqui tem uma menina. Aí ele abriu a porta, porque como eu falei, ele era muito bruto, muito mal educado. Ele abriu a porta e percebeu que tinha uma menininha de cabelos loiros, trancinhas e com uma roupinha xadrez. Ele foi até a menininha e perguntou: olá, linda menina, você sabe falar? Nada. A menina não falou nada. Lá vai ele de novo. Olá, linda menina, você fala alguma coisa? E nada. Até que ele realmente mostrou a cara. Ele mostrou quem ele era. Você não está ouvindo o que eu estou falando, não? Aí, até o papagaio se incomodou com o grito dele e começou a gritar: cala a boca, cala a boca, cala a boca. Cala a boca, já morreu. Quem manda na minha boca sou eu. Neste momento, o encanto se quebrou. O reizinho ficou atordoado, porque muitas vozes, muitas zoadas, tudo ao mesmo tempo. O encanto se quebrou quando a menina mostrou a ele que também sabia falar e que ela tinha voz. Por que que ela ia se calar? O reizinho ficou desnorteado. Ele não sabia para onde ir. Era cantos, eram orquestras, eram fanfarras, crianças sorrindo, pessoas conversando, os animais na rua. Meu Deus, ele ficou angustiado, ele ficou louco, porque ele não sabia mais o que fazer. Ele tapou os ouvidos e, ó, correu.
ele desapareceu. Contam, Ruth Rocha conta que este reizinho, ele pode ter pego suas roupas e ter passado o trono para o seu irmão mais velho. Conta-se ainda que ele não aguentou toda aquela zoada, ele ficou muito triste com tudo isso e fugiu. Agora, deixa eu ver se tem alguma princesinha por aí. Olha, cuidado, hein? Eu soube também que muitas princesinhas gostam de beijar sapos. E quando o encanto se quebrou, eu vi dizer que este príncipe virou sapo outra vez. E agora, você é uma princesa? Você vai beijar sapo? Como é que vai ser a sua vida? E assim a gente chega no final da história, o reizinho mandão de Ruth Rocha, né? Um reizinho autoritário, um reizinho mandão, que no final das contas, qual foi o fim dele? O fim dele vai ficar aí, ó, pra você pensar como é que esse reizinho se saiu de tudo isso. Que belíssima história, hein? Nossa, muito boa mesmo. E aí, Ana Clara, boa noite, seja bem-vinda. Helenilda, de novo aqui. Isso. Muito boa a história, né? Então vamos lá, nossa reflexão. E aí, a intenção social da autora Ruth Rocha. Alguém quer falar um pouquinho? Alguém quer colaborar? Qual era a intenção social quando esse conto foi escrito? E aí, galera? O Wellington, Jaque, Ana, Leide. Então, muito bem, né? Muitos pais, eles deixam de dar limites, né? De colocar limites nos filhos para evitar crises emocionais, escândalos, não é isso? E birras, sabendo que isso é uma falha tremenda, né? A gente sabe que pais permissivos, pais passivos, submissos, né? Como foi visto na própria história, né? Que o rei, ele era passivo. O seu filho era que mandava. Tudo que pedia, ele acabava cedendo, dizia que estava bom, que poderia. Não só o seu filho, mas todo aquele reino era dessa forma, né? Ele dizia sim para muitas coisas. Então, com esses pais passivos que a gente vê, que a gente via também nas histórias, criam crianças autoritárias como o reizinho. O que aconteceu exatamente? O reizinho, ele era autoritário. Ele queria mandar através do grito, não ouvia ninguém, era simplesmente ele. Então, um adolescente, quando chega aos seus 20, seus 18 anos, que eles não conseguem ouvir não. Né? Então, o que permite, né, a pessoas se frustrarem com suas decisões lá na frente? Né? Quando houve um não de um trabalho, um não de uma faculdade, aí onde é que vem as suas frustrações desse não corretivo que não foi feito na idade certa, no momento correto? E aí vai, foi bem mostrado na história, né, no conto de O Reizinho Mandão. É isso aí. Aí a gente, eu volto lá no início, quando eu falei qual era a intenção da autora, né, em escrever o conto, O Reizinho Mandão. Foi na época da ditadura, na época da censura, né, onde as pessoas não tinham voz. E hoje, como anda a censura? Há uma ditadura? Será que hoje em dia nós estamos permissíveis demais?
Ou ainda há aquele meio termo? Sim e não andam juntos. Você sabe conversar com o seu filho? Ou você é um pai autoritário? Aquele pai que grita, aquele pai que não dá a voz ao filho de se explicar, de conversar. A liberdade, como é que anda? Seu filho tem liberdade de expressão? Ele se expressa bem? Ele fala? Você conversa? Você dialoga? Estamos vivendo uma situação atípica. Estamos vivendo uma pandemia. E hoje em dia o que a gente vê é que as redes sociais estão mais perto do que a gente imaginava um dia acontecer. Não é isso? É, a gente que trabalha o dia inteiro, a gente se coloca também porque nós somos pais. Eu tenho um filho pequeno, né? 2 filhos, um rapazinho já é uma criança. E a gente se pergunta, quando a gente dá o celular ao nosso filho, você sabe o que é que ele está acessando? Você sabe o que ele assiste? São programas educativos? Ele está no WhatsApp conversando com os coleguinhas? Você está sendo permissivo? Vamos fazer uma reflexão juntos. Imaginem aí uma grande metrópole, uma cidade grande. Aí você larga seu filho nessa cidade. Você sabe quais são os perigos que seu filho está passando sozinho nesse lugar? Sozinho. Boa noite, Clarice. Seja bem-vinda. Que bom que você está conosco. Thalita. Oi. Boa noite. Fique à vontade, viu? Sinta em casa. Boa noite, Clarice. Clarice hoje vai trazer, vai colaborar com a gente, né, Clarice? Como nós falamos lá no finalzinho do texto, do Rezinho Mundão, ele será, Clarice, que se transformou em um sapo? Será que o cala-boca dessa menininha arteira fez com que ele se transformasse em um sapo? Qual é a história, Clarice, que você vai contar pra gente? Fala aí. Eu vou ler a história Princesa e o Sapo, muito conhecida pela gente. Para quem não me conhece, eu vou me apresentar. Meu nome é Clarice, estudo no Colégio Pitágoras. Oi, meu nome é Thalita, eu estudo no Colégio Pitágoras, sou da turma do terceiro ano. E eu vim dizer que minha amiga Clarice vai tratar sobre o livro O Príncipe e o Sapo. E da editora Bicho Esperto. Muito bem. Vamos lá, Clarice. Queremos ouvir a sua história. Vai lá. A Princesa e o Sapo. No tempo que os bichos falavam,
Existia uma princesa. Ela tinha uma bola de estimação. Uma bola de estimação, mas por que uma bola de estimação? Porque ela amava essa bola. Era uma bola de ouro, mas ela chamava de bola de estimação. Ela morava atrás das montanhas. Um dia que estava brincando com sua bola, a bola caiu no lago. Nesse lago, ela encontrou um sapo. Esse sapo falou: "Eu lhe ajudo. Eu pego a bola para você e lhe ajudo. Se você cumprir uma promessa." Ela: "Eu cumpro, diga, diga." "Você vai precisar me dar um beijo. Eu trago sua bola e você me dá um beijo." "Certo, eu lhe dou um beijo." O sapo pegou a bola, colocou os seus pés e a princesa saiu correndo ao ver sua bola de estimação, a sua bola de ouro. Saiu correndo e não cumpriu a sua promessa. Desse dia em diante, o sapo ficou com a princesa, acompanhando a princesa no café da manhã, na janta, na sua cama, até ela cumprir essa promessa dela. E a princesa já estava pensando: "Ai, eu não aguento mais isso. Como eu posso beijar um sapo gosmento e feio?" O rei, o pai da princesa, ordenou aos guardas que o sapo fosse jogado no lago de noite. Mas antes disso, o sapo contou: "Vocês não podem fazer isso, pois eu só estou cumprindo uma dívida que a sua princesa, a sua filha, prometeu me dar um beijo se eu recuperasse a sua bola de estimação, sua bola de cristal que caiu no lago. Mas ela ainda não cumpriu." E o rei falou: "Ela ainda não cumpriu, promessa é promessa. Ela vai precisar cumprir." A princesa, então, fechou bem os olhos, apertou bem os olhos e beijou o sapo. Naquele esperado momento, o sapo virou um príncipe com roupas nobres. E a princesa ficou: "Ah, mas como? Você pode me explicar isso? Como pode ser?" O príncipe explicou: "A bruxa colocou o feitiço nele, que só podia ser quebrado com um beijo de uma princesa." Depois daquele dia em diante, a princesa casou-se com o príncipe, tiveram filhos e grandes dias de festa. Essa é a história da princesa e o sapo. Gente, oi, vocês viram a ligação que está tendo da história que o Fábio Caunice contou, do rei Mandon, com a história da princesa e o sapo. Que agora, atualmente, as crianças do dia de hoje estão praticamente mandando nos pais. Como assim mandando? Legal. Elas estão sendo, tipo, a dona da casa que decide tudo. Por exemplo, como ela disse, da cachoeira, que implorou, por favor, para dar essa cachoeira, e o pai: "Tá bom." E aí, as crianças agora estão sendo mimadas como o reizinho Mandão. Ele foi tão mimado, que ele queria fazer de tudo. E vocês viram as leis como eram? As leis que não podiam, botavam um letom, que eu esqueci qual é o nome, ou corta a unha, do pé. Cortar a unha do pé em tal dia. Até unha do pé eles estão querendo mandar, gente. Imagina só.
também os pais, não só porque os pais são donos das casas e eles vão ter que mandar na gente. Por exemplo, pai, eu posso ir para a piscina hoje? Não. E por que não? Isso é, a gente vai ter que ter um diálogo, uma conversa. Porque se for não, como tem o ditado que diz que não, não é resposta. Então, e pra quê? Pra quê? Já na história da princesa e o sapo, pra quê essa promessa? Pra quê? Muitas vezes as crianças, atualmente hoje em certas casas, está tendo isso, por exemplo, assista a aula hoje. Filha, assista uma aula hoje, que eu prometo que eu te dou isso. Por exemplo, eu te dou uma bola para as crianças. Isso aí. Aí eles vão e tem que fazer o quê? Cumprir, porque promessa tem que ser cumprida, como isso vocês mesmo. Sabem. Verdade. Aí eu e pergunto... Olha que maravilha de reflexão, né? Interligando uma história com a outra. Belíssimo, viu? Clarice. Oi. Me conte aí. Cadê a mamãe? Tá do lado? Me conte aí como é essa questão do autoritarismo em casa. Como é que você dialoga com seus pais? Se você ouve não, você questiona... Há uma justificativa ou há aquela imposição e acabou? Como é essa relação com seus pais? Sempre que a gente que eles falam não, a gente pergunta por quê. E meu pai, principalmente, ele sempre fala quando eu falo. Ele fala, por exemplo, vamos brincar disso hoje ou... Fazer um quebra-cabeça ou pintar. Eu falo não, mas ele falou não, não, não é a resposta. Isso aí a gente sempre falar o porquê e perguntar pra eles quando eles falam não. Quando minha amiga Thalita falou por que não sobre o que a nossa mãe ou nosso pai falou responsável. Justamente. E Thalita? Ah, peraí, Thalita, antes de você falar, eu queria que Clarice trouxesse aquela história, Thalita, Clarice, do seu avô. E aí, será que se rola essa história? Conta aí pra gente. Todo mundo ali quer saber. Meu avô ele mora na roça. Ele veio pra cá pra cidade pra vir só no dentista. Aí, ele não queria. Quando chegasse aqui em casa, na minha casa, foi no dentista, passou aqui, foi no dentista e quando voltou ele não queria tomar banho. Aí eu perguntei por que eu não queria tomar banho, vô? Porque eu não tô suja, porque eu tomei banho lá na roça. Eu... Só fui no dentista, ok. Aí eu falei, não, vai tomar banho. Aí eu peguei a toalha e peguei as roupas. Bora, vai pro banho, vai. Tomar banho. E aí ele foi, mas não gostou não. Ele saiu resmungando e entrou resmungando. Meu e depois Deus. Eu fui lá suja na porta. E aí eu fui, peguei assim, um dedinho assim, joguei lá pra lavar. Aí não, deixa aí que eu lavo. Aí depois, antes disso, eu não sei, eu não lembro se foi no mesmo dia ou não. Ele tava com a calça preta. Ele foi e colocou uma calça preta igualzinha. Aí eu falei, oxê, é a mesma? Pode me lavar. Aí ele, tá, cara, não é a mesma, é a mesma. Aí minha mãe, não, olha lá a outra. Eita, que esse avô inverteu a situação, hein, Clarice? Inverteu ele mandar você tomar banho, você que pegou no pé dele, hein? Muito bem. É isso mesmo, são aprendizagens, né, Clarice? Thalita, deixa eu fazer a mesma pergunta que eu fiz pra Clarice. Como é a sua relação, como é a relação de diálogo com seus pais? Há um autoritarismo ou há um limite, há uma conversa, há um diálogo com seus pais?
Como é que acontece isso na sua casa? Gostaria muito de falar, e aí, ainda com vocês aí, que é assim: antigamente, nas famílias antigas, né, as famílias lá atrás, há muito tempo atrás, elas gostariam muito que houvesse não o amor, mas o respeito, porque o respeito naquela época era muito importante para os pais. Coisa que, infelizmente, muitos pais perderam hoje, né? O respeito para com os filhos. Então, tem uma frase de efeito de Rossandro, que eu acho muito interessante, aí serve para os pais aí que estão vendo, que é assim, ó. O que significa dizer que o amor é o sentimento mais sofisticado que existe? É simples, sabe por quê? Para que eu ame, preciso primeiramente respeitar e admirar. Eu só amo aquele que respeito e admiro. Então, antes de aprender a amar, crianças e adolescentes precisam aprender a respeitar. Que é o que há na casa de vocês. Há um respeito, há um diálogo, há a voz infantil. Porque a gente, enquanto pais, a gente quer, claro que a gente quer mostrar o que é certo, o que é errado, o que é o sim e o que é o não. Mas a gente precisa saber dosar, saber ouvir, né? A gente se coloca no lugar, porque nós somos pais, a gente sabe que não é fácil. A gente trabalhar o dia inteiro, chegar em casa cansado, querer descansar, e aí vem as crianças no ouvido: pai, vamos brincar, pai, vamos fazer dever, pai, vamos... Né? É Não, muita coisa. não, agora não, sabendo-se que o não precisa ser justificado, o sim precisa ter justificativa, que é a resolução através do diálogo. Pois é. E o exemplo parte de onde? De casa. Então, se a gente faz, se a gente quer que nossos filhos nos respeitem, a gente precisa mostrar a eles o que é o limite. A gente precisa mostrar a eles que a gente precisa ser respeitado enquanto pais. Agora imagina aí, né, Thalita e Clarice, como vocês abordaram, como vocês colocaram aí muito bem a questão de quem está mandando em casa hoje, em muitas casas, em certas casas, como diz Clarita, Thalita, né? São as crianças. Simplesmente tem um reizinho mandando dentro de casa. E o que é que o pai faz? Tá certo, meu filho. Vai numa loja, escolhe aquele brinquedo melhor do mundo, o papai não tem dinheiro, faz aquele escândalo na loja, o que é que o pai faz? Tá bom, filho, pega. E aí? Tem que ter uma super nanny em casa? Tem que ter um livro de autoajuda? Um livro para dizer aos pais como precisa mostrar às crianças o respeito? Então, meninas, vocês estão certas, vocês estão corretas. O diálogo é a melhor coisa que existe. O autoritarismo precisa ser deixado lá na época da ditadura. E nós não vivemos na época da ditadura. Nós vivemos em uma época onde a liberdade de expressão predomina. Cada qual tem a sua opinião, cada qual tem que se expor, cada qual precisa falar. Eu tenho a minha opinião, tia Alice tem a dela. Não é porque eu penso de uma forma que tia Alice vai pensar da mesma forma. A gente precisa ter a nossa própria opinião. É isso? E vocês, duas lindas, coisa mais linda do mundo, né, trouxeram isso de forma bem cativante, bem amorosa, bem fofurômetro, como Dinâmico colocaram demais. ali, né? E eu tenho certeza que quem está nos assistindo estão aí babando por vocês duas fazerem a voz de vocês verem o que realmente acontece hoje na sociedade. Porque muitos pais simplesmente dizem não, calou,
E não diz o porquê. Por que não, papai? As crianças precisam aprender o não, mas precisa também ser justificado. É isso, então. Beijo no coração de vocês. Eu agradeço a participação de vocês. Vocês, assim, só fizeram enriquecer ainda mais aqui o nosso diálogo. Tá certo, Clarice e Thalita? Obrigada, Beijo no minhas coração. lindas, viu? Aqui está a água aberta. Beijos, viu? Tchau, Continue meus amores. conosco. É isso aí. Pronto, gente. Então, Maria. Agora nós vamos abrir para vocês. Quem quer assim? Nós vimos aí duas lindas, né, participando conosco. Clarice contando aí a história da princesa e o sapo, uma princesa que prometeu e não cumpriu. Mas o que aconteceu? O pai fez com que ela cumprisse a sua promessa. É isso, pais. A gente precisa dar exemplo. Se a gente quer realmente que nossas crianças, que nossos filhos cresçam com educação, com limites, mostrando o caminho certo, a gente precisa mostrar a eles que o não nem sempre é ruim, que o não é muito importante para a nossa vida. E que a gente precisa dialogar, conversar e ouvir os nossos filhos, coisa que, infelizmente, no mundo de hoje está muito difícil. Hoje a gente vê, infelizmente, eu vou usar essa palavra novamente, porque a gente vê crianças sendo alienadas, porque elas não têm voz, elas não falam, ficam o dia inteiro em um celular. Você está vigiando? Você está vendo quanto tempo o seu filho está no celular? Precisamos ver isso, né? Então a gente precisa mostrar aos nossos filhos que o respeito e o amor andam juntinhos. Mas para eles andarem juntinhos, a gente precisa ensinar limites e vigiar. Fabiana, Vigiar. você está dizendo que a gente não pode dar o celular de jeito nenhum. Ao contrário, pode dar sim. Contanto que nós tenhamos um limite de tempo e mostre a eles o que é permissivo e o que não é permissivo. Aí a gente Isso. deixa aberto para vocês fazerem perguntas, vocês questionarem alguma coisa, ou participar. Tem alguém aí querendo contar uma história? Temos ainda 4 minutinhos. Nossa, já? É. Passou rápido. É isso, Prodenise. Quiser participar, alguma colaboração, Prodenise, fica à vontade. Diana Coutinho, obrigada por estar aqui. Leide. Deixa eu ver se tem algum aluno meu. Pera aí, não sai não, que eu vou olhar aqui. Ana Clara. Salve a live. Pro Denise está pedindo para salvar a live. Isso, Pro, Gente! a gente vai salvar. A gente agradece de coração pela oportunidade. A gente agradece mesmo. Foi assim maravilhoso compartilhar, né? Estar colaborando com um conto tão lindo, né? Na Lefort. É verdade, viu, Nubinha? Nubia, a gente é a mãe de Thalita, dessa fofucha, né? Que trouxe uma reflexão sobre as duas histórias e trouxe para o mundo atual, mostrando como é que a gente está vivendo essa crise, digamos assim, de reizinhos mandões em nossas casas. Não é isso? Gente, eu agradeço assim de coração. Para o Fábio não teve assim a oportunidade de ler todos os comentários. Espero que fique aqui nessa live, que eu quero ver todos, vou comentar todos. Agradeço aí aos funcionários do Pitágoras que estão ali, o palhaço Pipoquinha, que eu só estou vendo ali pipocando. É? Dinha, né, nossa patroa, está ali Isso. também. Família, nossos amigos. Agradecer a Thalita e a Clarice que aceitaram o nosso convite para participar assim, de bom grado, as mães, né, a família delas duas, que também nos ajudaram nessa caminhada de live, né? E meus alunos que estão, nossos alunos que estão nos assistindo, as Isso. mamães, a Nossas família. colegas aqui da escola, Elma, Lani, né? B, Carol, que mais? Eita. Breno, Enfim, espero que Breniciana. vocês tenham gostado.
Obrigada mais uma vez à Claudenise pela oportunidade de trazer uma história assim tão cativante, né, e mostrar realmente o que é que se passa hoje em nossa sociedade. Espero assim de coração que vocês tenham gostado da história, né, da reflexão feita aqui por nós, pelas meninas, e que vocês reflitam realmente sobre a era em que nós estamos vivendo, a era digital, a era do celular, a era das redes sociais. E nossos filhos, como é que está sendo como é que nós abraçamos isso em nossas casas, né? Então, eu deixo aqui o meu abraço para todos vocês. Eu vou olhar carinhosamente todos os comentários, certo? E obrigada. Só temos a agradecer. Isso mesmo. Muito obrigada, de coração. Então, beijos. Beijos. E até, quem sabe, qualquer dia. Verdade. Mm-hmm.